O José Augusto Lindgren Alves foi um amigo querido, um diplomata admirável e um expoente da política externa brasileira na área dos direitos humanos. José Augusto foi um intelectual brilhante e um diplomata exemplar, respeitado e admirado em todos os lugares que passou e muito querido pelos seus colegas. José Augusto Lindgren Alves. José Augusto foi uma luz para muitas pessoas que o conheceram. E digo isso porque, para mim, foi efetivamente uma pessoa iluminada que sempre nos acrescentou com a sua verve, o seu conhecimento e a sua amizade. José Augusto Lindgren Alves foi mais do que um diplomata. Foi pensador, ensaísta, palestrante, liderança em questões de direitos humanos. José foi para a missão em Nova York, missão das Nações Unidas, e foi trabalhar com Calero na Comissão de Direitos Humanos. Era conselheiro, todo conselheiro tem que fazer o curso de estudo, cai, e eu acho que foi o Gelson, com certeza que foi o Gelson, que sugeriu que ele fizesse a tese sobre direitos humanos. Eu não sei exatamente o que o Gelson falou, mas aquilo ali foi uma epifania para o José Augusto. Com aquilo ali, ele pegou o elevador para os mais altos voos na carreira diplomática, né? E as atividades paralelas de conferencista e escritor. Em 89, ele defendeu a tese. Né? E escrita, aliás, em Caracas, em 90, se eu não me engano, se tornou chefe da DNU e logo em seguida do Departamento de Direitos Humanos. Começava, então, a década das Nações Unidas, a década das conferências das Nações Unidas, um período muito novo. E o Zé participou de todas as conferências, mas, sem dúvida, a que deu mais trabalho, mais prazer para ele também foi a de 93, em Viena, a Conferência dos Direitos Humanos. Se a tese tinha sido o batismo, né, a Conferência de Viena foi a crisma, a confirmação da vocação que ele tinha para os direitos humanos. Eu já via no Zé Augusto não é que eu pudesse prever nada, mas um colega empenhado em se dedicar a alguma causa importante. E o Zé atraía todos. Eu não sei porquê. Talvez porque ele tocasse violão, ele tocava bem. Ele gostava de recitar Fernando Pessoa. Ele gostava de conversar, ele sabia sorrir. Mas eu tenho a impressão que a razão profunda era porque simplesmente era muito fácil gostar do Zé. Era quase inevitável para quem o conhecesse gostar dele. Era fácil. Como diz aquela música do Cole Porter, Easy to Love. Lindgren foi um diplomata muito completo, teve uma experiência ampla e diversificada. A gente vê no currículo dele, ele esteve em muitas situações diferentes, em países diferentes, regiões diferentes, e delas todas ele aproveitou aspectos e explorou o conhecimento sobre as vivências dessa experiência pessoal e diplomática. Tanto que ele escreveu sobre os Balcãs, ele viveu em países africanos, teve na América Latina, teve nos Estados Unidos. E ele fez, então, essa carreira bastante diversificada. Mas nós o conhecemos, sobretudo, pela sua faceta multilateral, e que foi desenvolvida a partir do meados dos anos 80, com a abertura de possibilidades de atuação na área
social e dos direitos humanos. Ele teve experiência nas Nações Unidas em Nova York e posteriormente veio ser chefe da divisão das Nações Unidas, que tinha uma abrangência muito grande nesta ocasião, que incluía os direitos humanos, e ele desenvolveu aí, ele participou muito do caminho que se abriu a partir da democratização do país para a incorporação pelo Brasil dos compromissos internacionais contidos em convenções e pactos de direitos humanos. Tornou-se chefe do novo Departamento de Direitos Humanos e Temas Sociais, que foi criado nos anos 90, já depois da Conferência de Viena, de 1993, e batalhou muito para que os compromissos brasileiros fossem traduzidos em atividades internas que realmente servissem para congregar setores do povo brasileiro, da sociedade civil, na implementação, no acompanhamento dos direitos humanos. José Augusto Lindgren foi meu companheiro e colaborador inestimável na Conferência de Viena de 1993, onde eu fui presidente do comitê de redação, e ele chefiou a força-tarefa que praticamente negociou a parte executiva do documento aprovado em Viena, que era o programa de ação. Essa atividade foi uma atividade intensa e muito difícil. O programa de ação era a vertente operacional do documento de Viena, e desse lado da declaração e programa de ação saíram muitas importantes desenvolvimentos acontecidos na área de direitos humanos internacionalmente em decorrência da Conferência de Viena. A Conferência de Viena foi um marco importante, porque ela teve uma participação imensa de ONGs, foi uma conferência de comparecimento e participação muito ampla, mais de 10 mil pessoas estiveram presentes, foi uma coisa sem precedentes na área dos direitos humanos. Na Conferência de Viena sobre Direitos Humanos em 1993 foi, sem dúvida, um dos pontos altos. Em ambiente de grande discórdia, o Zé Augusto, assessorando o embaixador Gilberto Saboia, que presidia o comitê de redação da conferência, pôde contribuir de modo decisivo para que as negociações chegassem a bom termo, com os resultados que conhecemos. Segundo comentava o Zé Augusto, em Viena, o Brasil recebeu a maior aclamação a que ele havia assistido, fora, naturalmente, as vitórias do futebol em Copas do Mundo. José Augusto escreveu extensamente sobre a importância e o significado da Conferência Mundial de Direitos Humanos de Viena, que consagrou o nexo entre democracia, desenvolvimento e direitos humanos. No seu livro mais recente, É Preciso Salvar os Direitos Humanos, publicado pela Perspectiva, ele afirma que é preciso resgatar, voltar
a Declaração e Programa de Ação de Viena. A carreira de Augusto começou a se transformar em 1989, né? Como sabem, ele se tornou cada vez mais, né, uma autoridade, uma referência incontornável nessa matéria. Gilberto Saboia, que é outra referência importantíssima, reconhece isso e atribui ao Zé Augusto uma participação na defesa, na proteção dos direitos humanos, como poucas você pode encontrar no Brasil e até na comunidade internacional. Por isso mesmo, ele é digno de todos os louvores, de todas as, enfim, de todos os pesares, né, que se manifestam agora com a sua partida. Nos anos 90, o Zé começa a publicar livros. O primeiro, Os Direitos Humanos como Tema Global, prefaciado pelo Celso Laffer, tem uma enorme, imediata repercussão nos meios acadêmicos e nas ONGs que lidavam com direitos humanos. Foi recebido por uma elogiosa e entusiasmada resenha da Maria Vitória Benevides, uma das grandes cientistas políticas brasileiras, na revista, uma resenha para Lua Nova. Uma resenha depois, a revista que depois o Zé participou, escreveu muitos artigos para a revista, até recentemente. Daí, acompanhar a evolução dos pensamentos do Zé, conhecer suas ideias, se tornou indispensável para mim. E isso se acentuou no tempo em que eu fui trabalhar na ONU, porque, de uma maneira direta ou indireta, os direitos humanos faziam parte, né, da minha agenda de trabalho. Então, a primeira aproximação do Zé com o tema dos direitos humanos é diplomática. E, a partir daí, o tema dos direitos humanos vai ser, para o Zé, não simplesmente um tema da carreira, é um tema da vida vida do Zé, né? Mas enfim, ele chega ao tema pela diplomacia. A tese dele, do CAI, tinha sido sobre direitos humanos, defendido em 89. E a partir dessa tese, a primeira aproximação diplomática, segue-se uma segunda aproximação com o tema, que é a aproximação do estudioso, do analista, do divulgador. Ele escreveu livros nessa área que se tornaram referências obrigatórias. Ele tem um livro sobre as conferências globais dos anos 90, que é citado em qualquer estudo que se faça sobre esse tema aqui no Brasil. Mas que um outro dado importante é que o Zé nunca viu os direitos humanos como um tema restrito ao diplomático. O tema dos direitos humanos era mais uma questão civilizacional, tinha que ver com escolhas que o Brasil, e de uma certa maneira o mundo, fazia sobre como queria, que civilização ele estava escolhendo, que tipo de modernidade ele ia desenhar, né? Era uma espécie de a última utopia, né?
uma utopia que podia se realizar, se realizava de uma maneira fragmentada, mas era embutir um ideal utópico. Esse interesse pelos direitos humanos, então, vai se abrir. O Zé vai buscar os alicerces filosóficos da temática dos direitos humanos, vai buscar a sociologia dos direitos humanos, de que maneira geopolítico, a ordem internacional se ligava àquilo, facilitava, dificultava o processo de avançar com a promoção dos direitos humanos. E nesse tem um diálogo, é curioso porque a biografia do Zé vai se ampliando, né? Ele, de um especialista em direitos humanos, ele passa a ser um especialista em temas civilizacionais, porque estavam ligados intimamente. A última etapa da carreira do Zé, ele foi diplomata, multilateral ligado aos direitos humanos, foi um estudioso, um pesquisador. É a última etapa, então, que completa esse processo, é quando ele é eleito para a Comissão de Erradicação da Discriminação Racial, aí já a título pessoal, né, não como diplomata brasileiro, e exerce nessa comissão vários mandatos, eleito e reeleito mais de uma vez. Tá? É a comissão... Na comissão, o Zé ia ver de que maneira o sistema da ONU, ia ver por dentro, operacionava aquelas decisões que tinham sido tomadas nos organismos políticos, nas conferências, né, que lidavam com direitos humanos. É muito curioso, porque a entrada do Zé na Serra vale como se ele voltasse à tese do CAI. A tese do CAI tinha o seguinte título, de 89, das Nações Unidas, a operacionalidade de um sistema em crise. É como, no certo, ele conhece por dentro a crise da operacionalidade, que vai ser uma das questões que ele trata, sobretudo o último livro que ele publicou, desde os anos 90 até recentemente. Eu creio que essa experiência do Zé o coloca num lugar muito especial. Eu não creio que exista nenhum outro brasileiro que tenha tido a trajetória tão rica e tão variada do tratamento das questões dos direitos humanos. Ele foi diplomata, estudioso, analista, trabalhou dentro da ONU sobre o tema. E a soma dessas posições leva que o Zé se transforma em um intelectual público, alguém que sai da diplomacia e vai para o palco da opinião pública defender as causas em que ele acreditava. E essa função da opinião de intelectual público é fácil mostrar. Se alguém abre o Google, coloca o nome dele, vai ver o enorme número de entrevistas, seminários, palestras que ele deu nesses últimos anos, especialmente durante a pandemia. Né? Ele se tornou uma autoridade nessa área. Ele se tornou uma autoridade com a legitimidade de falar com inteligência sobre essa questão. Ele estava no auge da sua contribuição. A perda dele para a causa dos direitos humanos no Brasil e no mundo é enorme. Thank you very much, Madam. Mr. Ingrid Alves, to be followed by Madam Hohoetu. Thank you, Madam Chairperson. J'ai un problème pour décider dans quelle langue parler parce que j'ai lu le rapport en français, j'ai fait des annotations chez moi en français, je ne parle pas l'arabe, mais quand même, je vais essayer de continuer dans cette langue que j'adore,
mais que dont je perds la pratique presque tous les jours. Je perds complètement la pratique. Ele publicou o primeiro livro em 94, seguiram seis outros, e os livros eram verdadeiros filhos, por exemplo. Eu acho que o filho preferido eram os direitos, foi os direitos humanos na pós-modernidade, publicado em 2005. Lembro disso porque eu estava chegando em Nova Delhi e ele me recebeu o livro com uma dedicatória muito afetuosa. Ali ele tratava, né, já das questões do politicamente correto, do pós-moderno, multiculturalismo, que se tornaram assim, objeto de investigação intelectual e de contestação também permanente. A atuação que ele tinha no CERD, onde ele entrou em 2002, Comitê para a Eliminação da Discriminação Racial, aguçou muito a sensibilidade dele para essas questões. Durante muitos anos, José Augusto conciliou a prática diplomática com a participação como especialista independente no Comitê para a Eliminação da Discriminação Racial, o CERD, e também com intensa atividade intelectual, participando de debates, realizando palestras, escrevendo artigos, ensaios e livros que enriqueceram, sobremaneira, a produção acadêmica no Brasil. O novo projeto dele, naquela altura, era compilar e publicar textos que ele tinha escrito em função do trabalho no CERD. A escolha dos artigos motivou inúmeros e-mails. E a introdução àquele livro, que acabou se chamando Preciso Salvar os Direitos Humanos, que o rendeu uma quantidade impressionante de e-mails. Né? Ele tinha outros gostos também, outras preferências. Ia todos os sábados a um mercado de livros lá no Largo do Chiado e ampliou muito o seu conhecimento sobre literatura portuguesa. Tinha especial predileção por Aquilino Ribeiro, que ele me recomendava muito. Outro talento do José Augusto, meu amigo, é a facilidade de expressão, uma verve absolutamente invejável, muito conhecimento de tudo que estava se passando no mundo e no Brasil também, obviamente, que era objeto das nossas conversas. E isso fazia do José Augusto um causeur absolutamente incomparável e era um prazer debater com ele certos temas, aprender com ele em muito do que ele tinha a dizer com acerto, uma pessoa sempre muito ponderada. Eu acho que uma das graças da minha amizade com o Zé é que a nossa carreira seguiu um caminho muito diferente do princípio. E por isso as conversas com o Zé, quando nós nos encontrávamos, sempre me animavam. Uma perda inestimável para os seus colegas, os seus amigos, os seus admiradores, todos aqueles que reconheciam no Zé Augusto um diplomata ímpar e uma pessoa humana de inúmeras qualidades. Quero homenageá-lo como chefe e mentor, na melhor tradição do Itamaraty. Não se aprende a ser diplomata em livros, aprende-se na prática, com chefes que orientam, compartilham conhecimento e experiência, incentivam e dão oportunidade aos colaboradores. José Augusto foi generoso e exemplar em todos esses quesitos. Acolheu a colega neófita em diplomacia multilateral com o encorajamento: vou te ensinar tudo o que aprendi na terceira comissão da Assembleia Geral da ONU. Assim como ensinou aos outros jovens diplomatas da Divisão das Nações Unidas e do Departamento de Direitos Humanos e Temas Sociais. Era um crítico de cinema nato e frequentava muito. E o Zé Augusto, além de tudo, era artista. Ele tocava violão.